Acabei de vir de uma corrida de 6 km, estou a pingar por todos os lados e tenho a partilhar aqui que já corri 10 km. Já corri 10 km, foi a semana passada na Ericeira. Não fiz vlog, mas estava na Ericeira e aquilo é muito bom para correr ali à beira-mar. Tipo, de quem vai do centro da vila até à Foz do Lisandro, são tipo 2 km para ir, depois mais 2 para voltar, e eu fiz tipo piscinas. E dei por mim a correr 10 km, coisa que nunca tinha feito, já tinha partilhado aqui que queria muito esse objetivo. E sinceramente nem sei como é que consegui isto, porque eu mal corri este ano, eu não fiz qualquer tipo de preparação. Portanto, não sei se foi ali uma combinação de fatores que ajudou. Se é tipo estar a correr à beira-mar, se aquilo ter tipo subidas e descidas pode ajudar, não sei, assim conceptualmente diria que só tipo dificulta, não sei, mas consegui e fiquei tão feliz, não estava mesmo à espera. E hoje vim aqui para o Campo Grande e corri 6 e cansei mais aqui, em que o terreno é plano, cansei mais aqui do que na Ericeira, mas who cares? Consegui e estou muito feliz e hoje, sinceramente, também estou contente. Não vinha com a expectativa de correr 10 km, eu queria mesmo vir correr, mas corri 6, que sinceramente é bué da bom. Tipo, eu sei, malta das corridas, se calhar 6 é tipo um pequeno aquecimento para vocês, mas para quem não corre regularmente, quase nunca, 6 km é bué da bom. Portanto, é assim que estamos. Hoje é sábado, by the way, está um lindo dia, teve um tempo miserável esta semana. Mas pronto, é de manhã, já fiz a minha corridinha, estou com aquela endorfina no ar e no corpo, estou com um ovo cozido, mas estou-me a sentir tipo tão nojenta, tão suada, que acho que prefiro guardar para comer em casa, portanto, é isto. Ok, mas isto ficou com a pro, ou não? Pronto, é o cabelo do costume. Estou nesta fase, malta. Estou nesta fase, mas desde que tenho este ferro, parece não sei fazer outra coisa. Já vos tinha falado nele no último vlog, mas é este aqui da Amazon. Eu deixo o link aqui embaixo na caixa de descrição. Acho que deu para perceber mais ou menos como é que eu fiz. É só tipo fazer tipo clipes ao longo do cabelo. Não se esqueçam depois tipo, de ajeitar, para ficar ainda assim com um ar mais soft, salt, wild. E porque é que estou assim com toda esta meia com o sábado? Não sei também. Acho que já é mais tipo força do hábito e do vício, se calhar. Admitemos. Mas pronto, estive a trabalhar agora um bocadinho tarde e vamos sair, vamos passear com a Vera. Também tenho que tratar umas coisas na rua e aproveitar um bocadinho este fim de semana. Pontapé? Como é pontapé? Muito bem. Eu juro, não é por ser minha filha, mas eu fico fascinada com a destreza dela a dar pontapés na bola. Tipo, faz hoje 1 ano e 4 meses. Não sei se nestas idades é normal eles já conseguirem dar assim tipo tão bem pontapés na bola, mas ela sempre teve essa facilidade desde que começou. Cristiano Ronaldo. Muito bom. Que bom. É o avião. Outfit do dia. Um domingo bem casual. Este top branco é da About You, de uma marca que se chama Weekday. Esta calça é Zara. Não é recente, ok? Acho que já tenho desde o ano passado.
Ténis são da coleção Zeta com a Nespresso. E hoje só pus um rimelzinho, um gloss. Fiz a pestana, não me apeteceu fazer assim grande make-up. Entretanto, acabei de ler este livro, partilho com vocês. É O Alquimista, de Paulo Coelho. Este é um livro assim mais espiritual e um daqueles clássicos, sinceramente. Já tem uns bons anos até. Este livro foi escrito em 1988 e o Paulo Coelho é um autor brasileiro. E, aliás, acho que este livro é o livro brasileiro mais traduzido de sempre. É um livro um bocadinho mais espiritual. Eu acho que para quem gosta de desenvolvimento pessoal, eu amo, ok? Para quem gosta de refletir, pensar um bocadinho na vida e de, pronto, olha, de evoluir espiritualmente e a nível pessoal. É um livro também bastante fácil de se ler e eu acho que, assim, a mensagem principal deste livro é sobre a importância de nós seguirmos o nosso coração, os nossos sonhos, irmos atrás daquilo que realmente queremos. No livro ele refere-se a isso como a nossa lenda pessoal e eu sinceramente interpretei isso como assim o nosso propósito maior na vida ou assim um sonho que nós tenhamos ou um grande objetivo que queiramos alcançar. E fala precisamente na importância de nós seguirmos o nosso coração, de sabermos interpretar um bocadinho os sinais que a vida ou o universo neste caso nos dá, para quem acredita nisto, obviamente. Isto tem sim alguma mística associada. Mas eu confesso que acho que acredito um bocadinho. E acima de tudo é um daqueles livros de autodescoberta, autoconhecimento, ajuda-nos sempre a refletir. Há sempre momentos em que nós conseguimos extrapolar para as nossas próprias vidas e, portanto, olhem, recomendo mais um para a lista. Foi um dos livros que eu trouxe à feira do livro. Ainda tenho muita coisa para ler, mas estou feliz porque este ano eu tinha posto como objetivo ler 12 livros. Ou seja, no fundo, um por mês. Comecei o ano muito mal. Muito mal, ok? Estávamos tipo aí em junho, eu tinha lido tipo 3, mas depois em agosto consegui recuperar muito bem nas férias, consegui ser muito mais expedita e organizada com o meu tempo e, portanto, já vou com este, já vou em 11 e, portanto, no fundo só preciso de mais um para cumprir o meu objetivo. Obviamente, pois não me quero ficar por aí, até porque queria muito retomar assim este ritmo de leitura, mas uma coisa que eu instituí para mim e que não posso falhar, ou pelo menos não posso falhar muitas vezes, principalmente tipo dias seguidos, é ler todos os dias antes de dormir. Pode ser uma página, podem ser 10, podem ser 50, mas pelo menos antes de dormir tenho que sempre ler qualquer coisinha, porque assim ajuda-nos a criar esse ritmo e esse hábito e ajuda-nos a ler mais livros. Hoje o lanche cá em casa, olhem este aspecto. Temos aqui salada com romã, estas petadinhas de tomate cereja com queijo, isto foi o que fiz, e manjericão, tá? Não está com bom aspecto? Eu acho que está. Tarte de frango, isto não foi o que fiz, malta. Ainda falta aqui uma tarte de espinafres, queijinhos, bolo de chocolate do homem, aliás isto é de banana e cacau na verdade, melão, pãozinho. E pronto, vai ser uma tarde, um final de tarde em família. Já, a malta já chegou, vai começar aqui todo um fornozinho, porque está aqui a minha filha, está aqui a minha sobrinha, essas duas pequeninas. E pronto, vai ser um bom get together familiar. E confesso que estou cheia de ganas de comer, estou com fome, estou com muita fome. Estou muito orgulhosa desta mesa, malta. Imaginem ali uma tarte de espinafres, mas estou muito orgulhosa. Cá está ela, a terminar de fazer. Que temos muito mais tendência a ligar e a importarmos com comentários negativos do que com comentários positivos que nos fazem. Eu juro que recebo, se for preciso, dezenas, centenas de comentários positivos de elogios, de encorajamento, de força, de palavras tão bonitas como são ditas. E depois basta um comentário, que se eu preciso é a coisa mais descabida de sempre e com a qual eu nem sequer concordo, mas que é o suficiente para me deixar em baixo durante umas boas horas, se eu preciso tipo um dia inteiro, e irrita-me esta necessidade de validação
que nós temos e que faz parte mesmo da natureza humana, e por mais que eu saiba de onde é que isto vem, quero sempre lutar contra, mas não consigo deixar de fazer com que me consuma. Estão a perceber? É engraçado que eu li há uns tempos, já não me lembro que livro é que foi, mas que esta necessidade de validação externa e de querer pertencer, não é? Tipo, a um meio e de ser aceito pelos outros, faz mesmo parte do ADN humano, porque há muitos milhões de anos esta validação e querer pertencer à tribo era muito uma questão de sobrevivência, não é? Mas faz parte ainda muito do nosso ADN procurarmos essa validação e querermos ser aceitos e que as pessoas gostem de nós e esta sensação de pertença e tudo mais. E irrita-me a saber, no fundo, onde é que isto vem, mas por outro lado, ainda está cá dentro, tipo, é difícil de ignorar. Mas pronto, sei que é uma questão de tempo, depois passa, depois vou ignorar e já, se eu preciso, vou gozar com a situação, mas no momento afeta. Mas pronto, malta, acho que é demais reforçar, tipo, não julguem tão a fundo quando não sabem assim tão bem o background da pessoa, o contexto, aquilo pela qual ela está a passar. A verdade é que aquilo que nós pomos nas redes sociais, e não estou a falar só de mim, que eu sei que tenho uma plataforma grande e acabo por se calhar expor mais do que uma pessoa que não tenha estas plataformas ou não viva do digital, mas somos muito rápidos a julgar, e contra mim falo, se eu preciso às vezes, mas somos muito rápidos a julgar aquilo que vemos, mas é tipo uma janelinha. É mesmo tipo um centésimo da vida real da pessoa e depois não temos noção do quão as nossas palavras podem impactar os outros. Portanto, é isto. Pequeno reminder para refletirem antes de ser comentários na internet. Ou pelo menos publicá-los, porque julgamentos as pessoas fazem muito às vezes na sua cabeça, mas depois ir acusar a pessoa ou ir atacar a pessoa quando se calhar essas próprias pessoas nem sequer refletiram ou não pensaram previamente naquilo que estão a escrever ou a dizer. Pelo menos, eu nunca comento quase nada na internet, a não ser de pessoas assim mais que conheço, ou pelo menos comento fazer coisas fixe. Mas eu tenho tipo um bocado uma regra, salvo seja, que é: se não gostavas que dissessem a ti aquilo que tu queres dizer, ou que vais dizer, ou que disseste até, a velha máxima do não faças aos outros aquilo que não faças. Não faças aos outros aquilo que não gostavas que dissessem a ti. Se não serias capaz de dizer na cara da pessoa aquilo que queres dizer. E também se não agrega valor, não é? Se não é uma crítica minimamente construtiva, é só um comentário parvo, um comentário ofensivo. Então, tipo, não comentem. É a reflexão do dia. E aquela malta, homens. É sempre homens, as mulheres não fazem isto de tristeza. Homens que ficam a ver-nos, tipo, param para nos verem, tipo, estacionar o carro. Como se não fôssemos capazes. Fuck you! E by the way, eu brinco mesmo a estacionar. Tipo, digo isto com confiança e modéstia à parte. Eu brinco a estacionar, eu estaciono em qualquer lado, paralelo, como é que chama aquilo? Em L, tudo! Mentira, só não estaciono numa condição, que é ruas tipo assim, mega inclinadas, porque uma vez tentei fazer isso e bati com o carro, e no primeiro carro do meu homem, foi chato. Ainda vai mais, este carro até tipo, ele trava, tem travão de mão tipo automático, e portanto, mesmo nessas condições, eu acho que hoje em dia já me safaria, mas eu fiquei tipo traumatizada, então eu nem tento. Mas tirando isso, eu estaciono em qualquer lado, mi gente, e portanto, fuck you homens, que ficam a olhar para as mulheres, a tentar tipo intimidar, a tentar não, muitas delas ficam intimidadas e depois deixam de conseguir estacionar e desistem porque não querem estar a ser observadas e a ser tipo julgadas, portanto menos para esse tipo de, tipo, parem, é desconfortável, ok? Obrigada. Assinado, todas as mulheres. Thank you.
bom dia. Acabei agora de me arranjar. Tenho tipo 2 minutos para falar aqui porque tenho marcação de nails. Vou finalmente fazer esta nail. Está assim com muito crescimento e eu confesso que detesto quando ela está assim. Já para não falar que está tipo enorme. Eu já não consigo fechar tipo o meu colar. Não consigo. Tenho que tirar o excesso. Malta com unha comprida. Eu não sei como vocês fazem, mas não é para mim. Comecei o dia com uma aula de cycling do Studio Rise. Eu amo aquele lugar, não ia há meses e na verdade eu só não vou mais vezes porque aquilo é longe. Mas pronto, consegui ir à aula, soube tão bem, uma pessoa sai mesmo lá energizada. Eu sei que parece tipo absurdo a ideia de fazermos exercício para ter energia, mas por outro lado precisamos de energia para fazer o exercício, parece tipo aquele tipo círculo vicioso em que um está dependente do outro, mas é mesmo verdade. Senti-me muito bem, aliás, sinto muito bem. Fui tomar um belo brunch com uma amiga logo a seguir. Fomos ao Amélia. E soube tão bem, estou mesmo contra a energia para começar o dia. Este é o meu outfit do dia, assim, muito festa antes de sair de casa. É de uma marca portuguesa recém-criada, chamada Esmer. Acho que estou a dizer bem. Todo linho. Interessante, ignoremos a bola da Vera aqui. Ela adora esta bola. Mas é assim que estamos hoje. Não consegui ter tempo para acabar o pelo. Ainda está assim molhado pós-treino, mas consegui fazer a make. A mequinha do costume. E as sardas. Óbvio. Mas pronto, é isto, malta. Então, estamos no carro. Já fiz anel. Fiz assim um chocolatinho de leite. Está belo, não está? Está belo. Ainda tentei fazer assim uma cena Hailey Bieber, porque ela agora fez tipo as do costume, mas em versão assim mais tipo escuro, tipo castanho, aquele efeito glazed. Tentei, não resultou, ficou feio, estava assim tipo espelho, efeito espelhado, não curti, então tirei e ficou só assim um chocolatinho. E pronto, estou neste momento a ir ter com uma amiga, vamos almoçar ao Honest Greens das Amoreiras. Um dos meus restaurantes preferidos, eu amo aquele lugar e vou pedir uma summer burrata, que leva tipo melancia e uma burrata e tipo molho pesto, e esta também tem tipo cerejas, mega random, mas é uma delícia, é tão bom. E portanto é esse o plano de momento, malta. Depois tenho de ir para o office trabalhar, que já é hora de almoço. Eu ainda não fiz pão hoje porque tive compromissos. Okay. Tenho uma ambulância, um senhor, tipo, a olhar para mim. O que é que eu faço? Ai, que delícia! Amo isto! Pesto, melancia, pesto, borrata, azeitonas, afinal não são cerejas, olha, já nem sei. Olá, amiga! Opa! Com licença, estou a usar isto como espelho. Porque estou oleosa, ok? Não confundir glow com sebo, ok? Então, pronto. Isto é glow. Já não é sebo. FYI, a quem interessar, este é o pó solto translúcido da Fenty Beauty, que eu amo. Estou desejosa com o meu que tenho em casa, acabo de ter voltado para este. Porque, cheira tão bem. Depois, é ótimo. Ele é o Butter Pro Filter. Amo. Amo isto. Não que não goste do meu atual, mas tipo, já estou a usar há tanto tempo. Eu demoro tanto tempo a acabar uma coisa destas que já estou tipo com ganas de passar para esta, sabem? Entretanto, estou no office, como já deu para perceber, aproveitei para destralhar e temos giveaway, malta. Temos giveaway. Este é dos bons, parece Natal, entusiasmei-me, mas é assim. Há coisas aqui que já tenho tipo, há anos acumuladas, tipo, tá bom. Vou oferecer. Então, tenho literalmente esta box, hein? Tipo, é grande, dá para ver assim em proporção, cheia de produtinhos bons. Há uns que são novidades, coisas recentes, como por exemplo esta gama da Body Shop de Edelweiss. Mas o que é que sucede? Eu já tenho a minha gama assim de produtos de pele, assim um núcleo mais reduzido de produtos, e sinceramente neste momento não tenho tempo nem pele suficiente para estar a testar sempre o tipo de produtos. Portanto, neste momento não faz sentido eu estar a testar uma nova gama e prefiro partilhar com vocês. Mas para além disso, temos muitos outros produtos de cabelo, de make-up, skincare, corpo, Rare Beauty, que é uma marca muito fixe, é a marca da Selena Gomez, L'Oréal,
perfumes, paletas de sombra, mais cuidado de corpo e rosto, e temos este também press kit, que é muito giro, da L'Oréal. Eu já experimentei tudo o que é produto aqui e tenho praticamente em duplicado tudo o que tenho e, portanto, acho que faz mais sentido dar a um de vocês. E por isso estou a fazer este giveaway para se habilitarem a ganhar. As regras são o costume, serem subscritos ao meu canal, darem um likeinho no vídeo, porque o vídeo merece, e preencherem o formulário que eu vou deixar aqui em baixo na caixa de descrição, super simples, só mesmo para eu saber quem está a participar e poder efetivamente fazer o sorteio. Vou deixar as regras de participação também todas aqui em baixo na caixa de descrição. Podem sim participar mais do que uma vez. E vai durar até quando? Não sei, mas eu deixo aqui em baixo na caixa de descrição as regrinhas todas e depois anunciarei o vencedor ou a vencedora aqui na caixa de comentários com um pin, portanto, vai ser logo o primeiro comentário quando o sorteio foi feito. Portanto, good luck e espero que gostem, porque sharing is caring e vocês merecem muito por todo o apoio que dão e, na verdade, ajudam-me a estrear. Portanto, é win-win, vão perceber? Como é que é lá? Momento Vera, considerem estes pequenos clipes como um até amanhã. Eu vou-me ficar por aqui neste vlog, portanto, até ao próximo vídeo e obrigada por assistirem.